Bonsoir, bonsoir mes amis, bonsoir, bonsoir, je suis très content d'être là. Bonsoir Anna Baudato, bonsoir Rodolfo, bonsoir Maria Cleusa, bonsoir Anna Gao, bonsoir Maria Léonore, voilà, je vois là-bas aussi. Bonsoir, bonsoir mes amis, bonsoir à tous, soyez tous les bienvenus. J'espère que vous allez très bien. Est-ce que vous m'écoutez bien? Vous m'écoutez bien? Hein, la qualité de l'image, elle est bonne. Vous m'écoutez très bien. José Luis Reis, bonsoir. Newton Martial, bonsoir, mes amis. Bonsoir à vous tous. Je m'appelle Abed. Je suis votre professeur de français. Nous sommes là pour apprendre le français d'une façon gratuite. Boa noite, meu povo! Sejam todos muito bem-vindos para a aula número 42, dia por dia, a segunda aula do ano de 2022. Voilà. Eu fico muito feliz sempre de estar aqui ao vivo com vocês para a gente aprender francês de uma forma simples, divertida e sempre objetiva. Bonsoir, Jonathan. Bonsoir, Aloysio. Bonsoir, deixa eu ver aqui. Larissa Rangel, bonsoir Paola Seara, é bem com símbolo nordestino. Bonsoir, bonsoir pessoal. Que bom pessoal, quem está chegando aqui pela primeira vez, hein? Que está chegando aqui na nossa aula no YouTube pela primeira vez, eu gostaria muito de saber quem é, hein? Posso colocar nos comentários, né? Se você está aqui pela primeira vez, hein? Saiba aqui, a gente tem aula aqui. Toda segunda-feira, às 19 horas, né? São aulas gratuitas, pessoal. Ninguém paga para estar aqui. Ah, você pode aí anotar no teu calendário. Segunda-feira, 19 horas, vem aqui no canal Francês Simplificado no YouTube, que tem aula de qualidade e aula gratuita. Essas aulas, né? Chega a durar até uma hora, certo? A aula fica salva. Depois você poderá te assistir a gravação. Brazilian House, primeira vez aqui, que legal, fico muito feliz. Então, seja muito bem-vindo à Brazilian House, acho que é o nome da empresa, alguma coisa assim, né? Qual é o seu nome? Como tu t'appelles? Ó, eu estou te perguntando o teu nome, estou falando assim, ó. Como tu t'appelles? Como tu t'appelles? Aí você pode responder, je m'appelle, por exemplo... Kimberley, hein? Por exemplo, se você chama Kimberley, Kimberly, Kimberly, por exemplo, se teu nome fosse Kimberly, né? Voilà, hein? Comment tu t'appelles? Qual é o seu nome? Aí você responde, je m'appelle Kimberly, se Kimberly está aqui, por exemplo, ela está aqui, né? Deixa eu ver Kimberly aqui, é assim que ele responde, né? Voilà, Kimberly, voilà, bonsoir, é a primeira vez aqui também. Meu nome é Erika. Prazer, Erika. Alors, você fala, je m'appelle Erika. Que legal. Então, pessoal, é isso aí. Quem estava aqui na nossa última aula, pessoal? Porque a aula de hoje é a continuação da aula da semana passada. Hã? Quem estava aqui na aula passada? Alguém... Ana Gal, já sei que você estava aqui. tem muita gente aqui que eu sei que estão aqui na aula passada. Pessoal, que estava aqui na aula passada, porque a aula de hoje é a continuação. Maria Cleusa, oh, bonsoir, Fatima, bienvenue, Fatima. Olha só, Ressantos, bonsoir, Ressantos. O que mais, pessoal? Quem mais estava aqui na aula passada? Oh, deixa eu ver aqui, Ana Gal, confirmando aí. Bonsoir, João Ximenez, bonsoir. Pessoal, só Ana Gal e Maria estavam aqui na aula passada? Estou vendo o cara aqui, estou vendo pessoas de casa aqui que estão na aula passada, pessoal. Fala aí nos comentários. Bonsoir, David Dias, bienvenue. Quem está aqui na aula passada, pessoal? Voilà, je m'appelle Fatima. Bonsoir, Fatima. Fatima estava aqui na aula passada. Ana Baldal também estava aqui na aula passada. Muito bem. Eu estava... Nívia, ó, Nívia, demorou para você falar. Nívia também estava aqui na aula passada. A Larissa está chegando aqui pela primeira vez. Então, pessoal, o assunto de hoje é a continuação. A gente está aprendendo a diferença entre por e par. Porque são duas palavrinhas que
chegam a confundir. Então, eu vou te pedir uma coisa: se você não assistir aquela aula, ela ainda está aqui disponível no YouTube. Então, você pode ir lá assistir aquela aula, certo? E, bom, o que você pode fazer? Você não pode sair da live, tá? Você fica na live, você vai assistir a aula de hoje, porque se você não assistiu a aula da semana passada, não tem uma conexão direta, entendeu? Você assiste a aula de hoje, aí você depois vê a primeira parte para ter uma aula mais completa, entendeu? Muito bem, muito bem. Então, pessoal, aqui não tem enrolação, hein? Como sempre, não tem enrolação, a gente sempre vai direto ao assunto, né? Vamos lá compartilhar nossa lousa virtual para iniciarmos o nosso assunto. Então, pessoal, é isso aí, estou compartilhando aí a lousa. Espero que vocês estão vendo, né? O tema da nossa aula de hoje. Quand utiliser les prépositions par et pour en français? Entendeu? Na aula passada, a gente viu aí a preposição par, por isso eu estou te falando, né? Desculpa, a gente via par, foi par, né? A primeira, por isso eu estou te falando, se você não estiver na aula passada, você assiste. E hoje a gente vai aprender a usar a preposição por. E vocês viram que será muito interessante. Como sempre, eu vou pausadamente, com exemplos, né, passo a passo, acompanhando aí os comentários de vocês, né, para ver se vocês estão entendendo. Então, pessoal, se você está aqui pela primeira vez, né, como eu já falei, as aulas ocorrem aqui toda segunda-feira, às 19 horas, entendeu? Então, aproveite aí, se inscreva no canal, pessoal, é muito importante para nós você se inscrever, tá bom? Clica aí, inscreva-se, tá? Pessoal, a gente quer chegar aí a 15 mil inscritos aqui no YouTube. Então, se inscreva aí no YouTube e também deixa o like no vídeo, pessoal. Você não paga, tá bom? Não paga, mas para nós é muito importante esse like, tá? O YouTube vai entender que o nosso conteúdo é relevante e vai entregar para mais pessoas. E quanto mais pessoas assistem o nosso conteúdo, mais motivação e energia a gente vai ter para continuar fazer o que vemos fazendo, tá bom? Então, deixa aí o like no vídeo, pessoal. Tá? É só um clique, é só um clique, pessoal. É só um clique, deixa aí o like no vídeo, que é muito bom. Muito bem, pessoal. Obrigado a todo mundo que fez like. Quem ainda não fez, eu sei que você já vai fazer. Muito bem, a gente está aprendendo a diferença. É quando utilizar a preposição par e quando utilizar a preposição por. Na semana passada, a gente viu o uso da preposição par. Hein? Eu vou fazer um breve resumo aqui. A gente aprendeu que a gente usa essa preposição quando a gente fala de causa, la cause, em francês. Também quando a gente fala de le moyen, o meio, entendeu? Aqui é um breve resumo da aula passada, né? Também quando a gente fala de l'accès à un endroit, hein? O acesso a um lugar. Pessoal, na aula passada foi quase uma hora só falando disso, detalhando isso, entendeu? Então, se você ainda não está entendendo aqui, não se preocupe, porque quando você vai assistir a primeira aula, né, você vai entender. E também a gente viu que nós usamos a preposição par quando estamos falando de frequência, entendeu? E também quando a gente está contando, né, fazendo cálculos, divisão ou multiplicação. A gente usa par, entendeu? E também quando a gente quer usar a voz passiva, tá? A gente também usa essa preposição. E tem alguns verbos que já vêm, né, na sua formulação. Você vai precisar usar a preposição par. E muitas expressões e locuções em francês usam a preposição par, pessoal. Aqui é um breve resumo, né? Do uso da preposição par, como eu falei mais uma vez, na aula da semana passada, se você for lá, você vai ver muito detalhadamente. A gente passou uma hora só aprendendo isso daqui. Muito bem, pessoal. Então, hoje a gente vai aprender quando utilizar a preposição por. Ah, Abed, o que significa por? Não tem uma tradução pronta, né? Você vai ver ao longo dessa aula, tá? Às vezes você pode traduzir por como para, por, pelo, pela, em, por causa, entendeu? Então tem várias variações, por isso eu vou te mostrar quando utilizar e dependendo do caso onde o por está sendo utilizado, você vai saber entender o significado dele, entendeu? Primeiro um pequeno resumo.
Primeiro, a gente usa por quando a gente fala do objetivo, le but. Entendeu? Quando você quer falar de um objetivo, você usa a preposição por. Segundo caso, quando a gente fala da causa, é diferente da causa de par. Eu vou explicar aqui ao longo dessa aula, vocês vão entender, certo? La cause, quando você quer falar de uma causa, você deve usar por. Também quando você está falando de destino, la destination, entendeu? Tipo, eu vou para tal local, entendeu? Então, em francês, você também usa a preposição pour para falar de destino. E também la durée, quer dizer, a duração, ou a estadia, entendeu? Você também, nesse caso, pode usar la preposition pour. E uma outra condição é quando a gente fala de percentagem, né? Porcentagem, como é? Porcentagem, né? Porcentagem em português. Entendeu? Em francês, porcentagem. Então, quando a gente está expressando porcentagens, nós também usamos a preposição por. Daqui a pouco vocês vão ver as explicações detalhadas. E também quando a gente está concordando com uma opinião. Por exemplo, né? Você fala, estou de acordo. Nós usamos também a preposição por. E também, para terminar, em francês, nós usamos la preposition pour no lugar à la place de. Quer dizer, quando você quer falar no lugar de, né, você pode tirar no lugar de e usar por, entendeu? Então, a gente agora vai desenvolver esses tópicos na nossa aula de hoje. Então, como você já pode estar vendo aí, o primeiro tema, pour désigner le but. Primeiro, a gente usa pour para designar ou falar de um objetivo. Isso é o primeiro caso que a gente acaba de ver agora. Quando você quer falar de um objetivo, você usa la preposition pour. Vamos lá. Olha só. Pour peut être suivi par un verbe, un nom ou un pronom. Quer dizer, quando você quer falar de um objetivo, depois do pour, você pode colocar um verbo, na maioria das vezes, né, se usa um verbo, ou um nome, você também pode colocar um nome, ou um pronome também, entendeu? Olha só esse exemplo aqui. Alice apprend le français pour travailler en France. Je répète. Alice apprend le français pour travailler en France. Alice aprende ou está aprendendo o francês para trabalhar na França. Aqui a gente está vendo claramente o objetivo pelo qual Alice está aprendendo francês. Entendeu? Então, quando você quer falar de um objetivo, você pode usar a preposição por, entendeu? Falando nisso, vamos aproveitar esse exemplo, né? Agora vocês também vão colocar aí nos comentários, usando o por para falar do objetivo pelo qual vocês estão aprendendo francês. Aí você pode falar assim, ó, j'apprends le français pour voyager, par exemple, en Afrique. Eu aprendo o francês para viajar para a África. Entendeu? Aqui é um exemplo. Agora vamos lá, pessoal. Coloca nos comentários por que você quer aprender francês. O objetivo aqui é para a gente fixar o uso da preposição por, que a gente usa para falar de objetivos. Entendeu? Eu acho que isso é a palavra de honra. Alice apprend le français pour travailler en France. Alice aprende francês para trabalhar na França. Agora você, pourquoi tu apprends le français? Pourquoi tu apprends le français? Pourquoi tu apprends le français, mon ami? David Dias, pourquoi tu apprends le français? Coloca aí o seu objetivo nos comentários. Você vai falar, j'apprends le français pour, e você coloca o seu objetivo. Rafaela, j'apprends le français
pour parler avec mes amis Epsilon et apprendre français. C'est un petit peu la phrase de Rafaela qui, ó. J'apprends le français pour parler avec mes amis et apprendre français pour parler com meus amigos. Muito bem. Vamos ver aí o objetivo da Marlana. J'apprends le français pour voyager à Bordeaux. Excellent. E aí, Marlana, quem que está lá em Bordeaux, hein? Será que é um crush? José, j'apprends pour, pour. Então, José tem que colocar um verbo pour e mesmo pour l'amour, né? Pelo amor, pour l'amour de la langue. J'apprends le français pour l'amour de la langue. Vamos lá. Fatima, j'apprends le français pour voyager. On est en Provence. Excellent, excellent. Voilà, deixa eu ver aqui. João Ximénez, j'apprends le français pour voyager en France. Voilà, très bien. Nivia, j'apprends le français pour voyager à Paris. Waouh! Marla, j'apprends le français pour voyager en France. Oh, todo mundo é só quer ver a França, é? Muito bem, nada mal. Bonjour, j'apprends le français pour voyager au Canada. Excellent. Voilà, isso aí, pessoal. J'apprends le français parce que j'adore. É isso aí. Hein? Então, pessoal, é isso aí. Você aprende francês para você colocar o seu objetivo. Entendeu? Então, é assim que você usa a preposição por. Très bien. Então, pessoal, continuando aí, falando do objetivo, outro exemplo. Il fait ce travail pour l'argent. Il fait ce travail pour l'argent. Ele faz este trabalho, ou esse trabalho, pelo dinheiro. Entendeu? Talvez se não fosse por precisar de dinheiro, não faria esse trabalho. Talvez a pessoa nem goste do tipo de trabalho que está fazendo, mas porque precisa de dinheiro, está fazendo. Então, o objetivo que ele faz esse trabalho. Entendeu? Então, em francês, aqui é um nome, né? Então, estamos usando por. Il fait ce travail pour l'argent. Você tem pode falar, je travaille pour l'argent. Eu trabalho pelo dinheiro. Então, aqui a gente vai traduzir o por como pelo. Porque o objetivo, entendeu? Então, a palavra chave é essa. Quando eu quero expressar um objetivo, eu uso a preposição por. O terceiro exemplo. Elle a déménagé pour son bien. Elle a déménagé pour son bien. Ela se mudou para o seu bem. Talvez morava num bairro perigoso. Aí achou bom se mudar. Elle a déménagé pour son bien. Ela se mudou pelo seu bem. Entendeu? Então, o objetivo pelo qual ela se mudou é pelo seu bem, também pela sua segurança. Então, pessoal, para resumir, o primeiro caso, a gente usa a preposição por para designar um objetivo. Ótimo. Segundo caso, por exprimer la cause. Para expressar uma causa. Entenderam? Quando você quer expressar uma causa, você também pode aí usar la preposição pour. Quais as condições? En général, pour é suivi d'un article ou d'un adjectif possessif. Hein? Geralmente, depois do pour, você pode colocar artigo ou adjetivo possessivo. Exemplo. Elle est facilitée pour son travail. Elle est facilitée pour son travail. Hein? Ela é facilitada por causa do seu trabalho. Hein? Talvez o trabalho dela permite ela conseguir, talvez, acesso a certos lugares, acesso a certos serviços. Entendeu? Ela é facilitée pour son travail. Ela é facilitada pelo seu trabalho, a causa da facilidade. Entendeu? Então, aqui, depois do por, nós temos possessivo, adjetivo possessivo, son. Outro exemplo. Elle voyage pour le plaisir. Eu na vida. Elle voyage pour le plaisir. Ela viaja pelo prazer, pelo simples prazer.
a razão, a causa da viagem dela é simplesmente o prazer. Então, quando a gente quer falar da causa, a gente usa por, entendeu? Então, depois do por, que vem aqui, ó, o artigo, como fala a regra aqui. Elle voyage pour le plaisir. Ela viaja pelo prazer. E um terceiro exemplo. Le restaurant est fermé pour les vacances de Noël. Le restaurant est fermé pour les vacances de Noël. O restaurante está fechado por causa das férias de Natal. Entendeu? A razão pela qual o restaurante está fechado são, como posso falar? Tipo, as festas natalinas, né? Tipo, férias de Natal. Entendeu? Então, como a gente está falando da causa do fechamento do restaurante, a gente não vai usar par, nós vamos usar no por. Le restaurant est fermé pour les vacances de Noël. O que é que a gente vai entender aqui? Quando você quer expressar uma causa, depois do por, ou você coloca um artigo, ou você coloca um possessivo. Entendeu, pessoal? Então, essa é a segunda razão, a segunda causa para a gente usar a preposição por. E aí, pessoal, tá tudo certo? Alguma dúvida, fique à vontade, coloque nos comentários. Se tá tudo ok, é só colocar ok, hein? Dá um dedo assim nos comentários para entender se entenderam. Se também não entendeu, fique à vontade, eu estou aqui para vocês, para te ajudar a aprender francês. Coloca aí o que ficou subentendido que eu vou te ajudar. Né, pessoal, se você acabou de chegar agora, estamos aprendendo o uso da preposição por. Quando utiliza a preposição? Né? Estamos aqui na segunda causa, segunda razão. Hein? Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Meu nome é Abed, pessoal. Eu sou fundador, criador, proprietário da empresa do curso Francês Simplificado. Ah, francês, o meu curso de francês online, o curso que está ajudando muitas pessoas a aprender francês de forma simples. Francês Simplificado é uma página no Instagram, Francês Simplificado é uma página no Facebook, Francês Simplificado é um canal no YouTube, onde toda segunda-feira eu dou aula gratuita, e Francês Simplificado também é uma metodologia progressiva que eu ensino francês. Ah? Eu estou vendo muitos dos meus alunos aqui, aliás, nos comentários. Abed, quando vão abrir as novas inscrições? No mês de fevereiro, pessoal, tá bom? No mês de fevereiro a gente vai abrir as inscrições. Mas quanto a isso, eu tenho um mini curso, pessoal, que serve de test drive. Você pode começar primeiro fazer um mini curso, né? Que está custando apenas R$ 97. Você vai ter acesso ao mini curso completo, para você ver se minha metodologia combina com você. É um suporte, pode colocar aí o link na descrição, o QR Code aí na tela, né? Do mini curso. Muito bem! Gente, estou vendo muitos comentários positivos aqui. Ah, tem os exemplos, né? J'ai appris, está correto a escrita? J'apprends. J'apprends é rose. J'apprends, eu aprendo. Você falar eu aprendi, você vai falar j'ai appris. Ah, deixa eu colocar aqui no comentário. Tipo, eu aprendi. J'ai appris. J'ai appris. Eu aprendi. Você também pode falar j'ai compris. J'ai compris. Eu entendi. J'ai compris. Eu entendi. J'ai compris. Então, pessoal, se você acabou de chegar, deixa o like aí no vídeo, tá bom? Deixa o like no vídeo que é muito bom. É muito bom. Très bien. Elle mange pour le plaisir. Ela come pelo prazer. É, esse prazer de comer não é bom, não, né? Muito bem, pessoal. Terceira razão, terceiro motivo, terceira condição para a gente usar la préposition pour indiquer la destination. Ah! Quando você quer falar de um destino, você também usa la préposition pour, hein? Entendeu? Pour indiquer l'endroit où on arrive, para indicar o lugar onde está chegando. La personne à qui on donne quelque chose ou à qui une remarque est destinée. A pessoa,
Para quem a gente vai dar para uma coisa ou para quem a observação é destinada. Mas vamos lá nos exemplos que você vai entender. Nous partons pour la France. Destino. Nós partimos para a França. Entendeu? Então, você está falando aí do destino. Teu destino é a França. Nous partons pour la France. Nós partimos para a França. O nosso destino é a França. Entendeu? Outro exemplo. Ce cadeau est pour Francine. Aqui, ó, esse segundo caso aqui, ó. Lá, é tipo, esse presente se destina a. Entendeu? Esse presente se destina para. Ce cadeau est pour Francine. Quer dizer, a destinatária desse presente é Francine. Esse presente é para Francine. Entendeu? É nesse sentido aqui. Elle m'a donné cette lettre pour toi. Elle m'a donné cette lettre pour toi. Ela me deu esta carta para você. A destinatária dessa carta é você. Entendeu, pessoal? Então, eu não sei se vocês entenderam os três tipos de destinos que a gente usa o pour em francês. A palavra-chave aqui é o quê? Destinação. Pode ser destinação de local, destinação da pessoa que você é destinada a falar ou a dar alguma coisa. Entendeu? Então, está aqui os três exemplos, exemplificando cada destinação. Nous partons pour la France, aqui é o destino de lugar. Nós partimos para a França. Ce cadeau est pour toi, esse presente é para você. Você é a destinatária do presente. Elle m'a donné cette lettre pour toi. Ela me deu essa carta para você. Ela me deu para eu poder te dar. Entendeu? Então, quando você quer falar de destinação, pessoal, em francês, você vai usar pour. Aqui, pessoal, você até pode falar cidades. Bom? Je vais pour Paris. Tá? Je vais pour Paris. Eu vou para Paris. Entendeu? Você falar de destino em francês, você também usa la préposition pour. Voilà. Boa noite, cheguei há pouco tempo, mas gostando da aula, que legal, Leila Pimentel. Eu fico muito feliz, né, que você esteja aí gostando da aula. Ah, pessoal, tá tudo ok? O terceiro caso do uso da preposição por, todo mundo está entendendo, tá tudo claro, ah? A compreensão tá clara, o destino, pessoal, tá tudo bem? Voilà. Voilà, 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 voilà. É o terceiro caso para a gente usar por. Nous partons pour la Maroc. Está correta? Nívia, então, o único erro na sua frase é o artigo. Marrocos, em francês, é masculino. É só colocar le. Nous partons pour le Maroc. Nós vamos para os Marrocos. Está corretíssimo. Tá bom? Excelente! Então, pessoal, vai anotando, né? Muito legal esse assunto. Quarto caso, pour parler d'une durée, para falar de uma duração. Entendeu? Quando você quer falar de uma duração, você também usa la préposition pour. Explicação. Quand on parle d'une durée déterminée, on utilise toujours la préposition pour. Quando se fala de uma duração determinada, a gente sempre usa a preposição pour. Exemple. Cet échange est pour 6 mois. Cet échange est pour 6 mois. Esse intercâmbio é para 6 meses. Ou é de 6 meses. Você está falando da duração do intercâmbio. Cet échange est pour 6 mois. Esse intercâmbio é para 6 meses. Ou é de 6 meses. Então, você está expressando aí o prazo do intercâmbio. Entendeu? Outro exemplo. On est à Paris pour 2 semaines. On est à Paris pour 2 semaines. Aí, pessoal, eu vou deixar essa frase com vocês. Traduz aí para mim esta frase aqui nos comentários. On est à Paris pour 2 semaines. O que significa? Eu sei que vocês se sabem. Eu sei que vocês se sabem. Bora lá. Coloca aí nos comentários. O que significa
On est à Paris pour 2 semaines. En portugais, qual é o significado dessa frase? On est à Paris pour 2 semaines. Nós vamos para Paris por 2 meses. Estarei em Paris por 2 semanas. A gente vai a Paris. On est à Paris pour 2 semaines, pessoal. Bora lá, bora lá. Ainda não. A gente está em Paris há 2 semanas. Não, ainda não. A gente vai estar em Paris por 2 semanas. Não. Ainda não. A gente está em Paris por 2 semanas. Isso. Estamos em Paris por 2 semanas. Entendeu? A gente, as pessoas, quando essa coisa está sendo falada, quando essa frase está sendo falada, já está em Paris. Entendeu? Já está em Paris. A gente está em Paris por 2 semanas. Vamos ficar aqui por 2 semanas. Nossa estadia aqui vai durar 2 semanas. Ok? Très bien. Outro exemplo. Cette mission est pour 3 jours. Cette mission est pour 3 jours. Esta missão é por 3 dias. O prazo que essa missão vai durar é de 3 dias, entendeu? Então, pessoal, a quarta condição que a gente usa em francês para usar a preposição pour é para estipular um prazo. Olha só. Muito bem. Em quinto lugar, pour exprimer un pourcentage. Para expressar um porcentagem, pessoal. Como você quer expressar porcentagem? Não? On n'émet jamais d'article devant un pourcentage. Você nunca deve colocar um artigo, né? Mas vamos ver uns exemplos que fica mais legal. Seulement 1% de la population brésilienne parle français. E aí, pessoal, esse exemplo é verdadeiro? Seulement 1% de la population brésilienne parle français. Será que vocês entenderam esse exemplo? Ou se vocês entenderam, vocês fazem parte dessa estatística, ó. Está aqui 1%. 1%, está aí 1%. Seulement 1% de la population brésilienne parle français. Je ne sais pas, Anaga não sabe confirmar se essa estatística é verdadeira ou não. Je ne sais pas. Pois é, aqui é um chute. Eu chutei. Peut-être, Anabaldato, talvez. Peut-être. Então, espera aí, Anabaldato. O teu peut-être é de talvez ou pode ser? Porque nós temos peut-être nesses dois usos. Pode ser e talvez. Não está dando para ler. Seulement 1% de la population brésilienne parle français. Somente 1% da população brasileira fala francês. Então, como estamos falando de porcentagem aqui, ó, a gente usa por 1%. Segundo exemplo. Cette robe est à 15% de réduction. Cette robe est à 15% de réduction. Este vestido está em 15% de redução. 15%. Entendeu? 15% de redução. Então, a gente usa por para expressar um percentual. Outro exemplo. 80% de la population brésilienne a un portable. 80% de la population brésilienne a un portable. 80% da população brasileira tem um celular. Acho que isso aí deve ser verdade. Muito bem, pessoal. Além de porcentagem, a gente também usa por para indicar uma. Para você falar que estou a favor. Isso mesmo. Ou por significa a favor.
À favor. Você fala por. Hein? Por dizer qu'on est en faveur, que você está concordando de um conceito, de uma opinião, de uma ideia. Por exemplo, eu posso te perguntar: es-tu pour la? Es-tu pour la vaccination? Pronto. Aí, se você está de acordo, você fala: je suis pour. É só isso. Je suis pour significa. Eu estou de acordo, eu apoio. E se você é da oposição, você fala, je suis contre. Falando disso, vamos lá nos comentários. Es-tu pour la vaccination? Se manifeste. Seja livre, ninguém aqui vai te julgar, não. Eu sou a favor, aliás, já tomei a minha segunda dose, estou esperando a terceira. Je suis pour ou je suis contre? Je suis pour, je suis contre. Alors, es-tu pour la vaccination ou tu es contre la vaccination? Es-tu pour la vaccination ou es-tu contre la vaccination? Anagal, je suis pour. Voilà, je suis pour Nivia. Carlos, je suis pour. Très bien. Je suis pour, je suis à favor. Je suis pour la vaccination, Rose Caetano. Très bien, Rose. Je suis pour la vaccination. Très bien. Très bien. Newton, je suis pour. Maria Cleusa, je suis pour. Ana Baldato, je suis pour. É isso aí. Eu tomei a terceira dose. Que legal. Eu ainda vou tomar. Très bien. Entendeu? Então, você fala, eu estou a favor. Você simplesmente fala, je suis pour. Tu es pour ou tu es contre? Je suis pour. Pronto. Estou a favor. Excelente, excelente. Outro exemplo. Nous sommes pour la liberté de la presse. Voilà. Nous sommes pour la liberté de la presse. Estamos a favor da liberdade da imprensa. Nous sommes pour la liberté de la presse. Voilà. Outro exemplo. Je suis pour la liberté d'opinion. Por exemplo, eu deixo aqui todo mundo se expressar. Se você é contra, você é a favor. Bom, até agora só se manifestaram pessoas a favor. Mas se você é contra, fica à vontade. Alors, eu posso falar, je suis pour la liberté d'opinion. Eu estou a favor da liberdade de opinião. Voilà. Então, pessoal, esse uso é muito legal, pessoal. Aliás, é um dos usos mais importantes da preposição por, entendeu? Geralmente, por exemplo, os políticos, né, nos congressos, quando eles votam leis, hein, eles usam isso. Pessoal, eu vou pedir um favor para vocês. Se você está gostando dessa live, eu sei que muitos de vocês fazem parte de grupos, né, ou conhecem alguém que pode se interessar. Então, eu vou te dar 2 minutos, pessoal. Pega o link da nossa aula, compartilhe com pelo menos uma pessoa, né? É simples, pessoal. Não é aquela pessoa que você vai incomodar. Eu não quero que ninguém, fique com raiva vendo a minha live. Mas para aquela pessoa que você acha que é uma pessoa que gosta de estudar, gosta de aprender coisas, tá bom? Pega o link agora, e compartilha, pessoal. É gratuito. Me ajude aí, pessoal. Me dá uma força. Tá? Me dá uma força aí. Pega o link, compartilhe, que eu ficarei muito feliz. Nívia! Deixa eu ver o comentário de Nívia. Je suis pour la liberté d'opinion. Excellent. Excellent. Deixa eu ver aqui. Raika Rangel, descobri seu canal ontem. Graças a Deus, estou estudando inglês. Tem 5 dias. Francês ou inglês, rapaz? Eu fico muito feliz. Fico muito feliz. Je me souviens de cette leçon du cours. Voilà, ó. Minha aluna aí falando do curso, né? Ana Bueno, hoje eu me lembro dessa aula no curso. Ah, você está pegando as aulas do curso, pessoal. Aqui tem as melhores aulas gratuitas do YouTube, na internet, gratuitas de francês. Eu não falo para me vangloriar, mas realmente entrego coisas muito importantes. Por isso essas aulas não ficam aqui para sempre, entendeu? Depois de um tempo elas saem. Então aproveite. Quando elas saírem, se você se tornar meu aluno, minha aluna, né? Tu vai ter acesso a todas essas aulas, tá?
Tu vai ter acesso a todas essas aulas também. Epsilon. Raica, agora francês, né? Muito bem. Epsilon. Muito bem, pessoal. Então, quando você quer falar de uma opinião, ó, você fala, je suis pour, eu estou a favor. Ó. Se você é contra, je suis contre, eu sou contra. Fique à vontade para estar, para ser contra. Excellent, excellent. Hein? Francês simplificado, c'est le meilleur cours. Francês simplificado, melhor curso. Muito obrigado, pessoal. Eu fico muito feliz quando eu vejo esse comentário das minhas alunas. Pessoal, hoje mesmo, né, uma aluna minha, que ela me falou para não citar o nome dela por enquanto. Eu não sei se ela está aqui na live. Sabe o que aconteceu, pessoal? Não? Ela até queria mostrar a mensagem aqui, mas opa, me atrapalhei tudo. Eu ainda vou fazer uma aula com ela no Zoom, eu vou gravar e vou publicar, como sempre eu faço, né? Ela fez o teste de francês, de uma entrevista de emprego, e ela foi contratada para ir trabalhar no Canadá, minha aluna do curso. Fez entrevista em francês e passou. Tá? E eu falei para ela para divulgar o vídeo. Ela falou: não, professor, eu ainda nem falei com a minha família, nem com os colegas do trabalho. Eu só vou falar daqui a 3 meses, quando eu estar com o visto na mão. Entendeu? Então, isso me deixa muito feliz, pessoal, ver que muita gente, através do curso francês simplificado, está conseguindo, né, essas realizações, que é sonho, pessoal. Francês simplificado te ajuda a realizar o teu sonho. Tá? O sonho de falar o idioma é um sonho também, é de falar esse idioma tão lindo. O sonho de viajar, o sonho de procurar como ela, né, querer morar no Canadá. Então ela precisava falar francês e conseguiu. Esse sonho dela aqui é realizado e eu fico feliz. Fico feliz de fazer parte de sonho das pessoas, pessoal. Isso não tem preço. Com certeza, talvez ela até esqueceu quanto ela pagou lá para entrar no curso, mas o que ficou? Aprendi francês com a Bed, eu realizei meu sonho agora, estou morando no Canadá. Isso não tem preço, isso fica para sempre. Lá, lá. Eu consegui meu diploma, deixa eu ver aqui. Eu consegui meu diploma nível B2 e vou tentar estudar no Canadá, na França, este ano. Parabéns, Siana, parabéns! Tenta que você vai conseguir, parabéns! Hã? Deixa eu ver outro comentário aqui. Conheci seu canal por acaso e ainda me foi indicado por outros, né, donos de canais. Parabéns. É sério? Indicaram meu canal por outros canais? Olha o suporte. Tá ouvindo isso? Tem canais nos indicando aí? Que coisa boa. A gente fica feliz. Hã? A gente fica feliz. Que legal. Se você que indicou meu canal aí, não estou sabendo quem é você, já eu falei, meu muito obrigado, eu fico muito feliz esse reconhecimento, né, do trabalho que a gente vem fazendo aqui. Voilà. Eu tenho um mini curso completo, sou aluna do ABED, iniciei em dezembro, aulas muito boas na plataforma e lives de dúvidas. Legal, né, pessoal? Essas lives que ela falou são as lives fechadas, né, só dos alunos. Aqui são lives públicas, né? Mas tem lives exclusivas dos alunos, só no Zoom a gente conversa, troca ideias. É muito legal. Muito bem, pessoal. Continuando aí no nosso assunto. Set. Pour comme synonyme à la place de. Quer dizer, você também pode usar o pour no lugar de você falar à la place de. O que significa la place de? No lugar de. Entenderam? Si on fait ou on dit quelque chose à la place d'une personne. Se você faz ou. Como falar? Se você diz ou faz alguma coisa no lugar de uma outra pessoa. Entendeu? Você pode usar o por. Exemplo. Ó. Je signerai le reçu pour toi. Je signerai le reçu pour toi. Eu assinarei o recibo para você. Entenderam? No teu lugar. Eu vou assinar o recibo no teu lugar. Je signerai le reçu pour toi. Outro exemplo.
Je ferai la réunion de groupe pour Julie. Je ferai la réunion de groupe pour Julie. Et vous ferez la réunion de groupe pour le lugar de Julie. Comme talvez ela está doente, não está podendo, então, no lugar dela, eu vou fazer a reunião. Entendeu? No lugar de. Outro exemplo. Elle fera la vaisselle pour vous. Elle fera la vaisselle pour vous. Ela fará a louça no teu lugar. Entenderam? Ela fará a louça no teu lugar. Entendeu? Então, pessoal, esse é o sétimo e acho último caso que a gente usa a preposição por. Pessoal, muito obrigado a todo mundo que compareceu nessa live. Eu fico muito feliz de fazer essas aulas com vocês, pessoal. Mais uma vez, ó, pessoal, a live tá terminando, né? Então, comente. Daqui a pouco a live vai ficar disponível. Vocês fizeram isso na aula passada, ficou muito bom. Eu gostei bastante, pessoal. Os comentários ao vivo ficam ao vivo, tá bom? Mas daqui a uns 5 minutos, entra aí no YouTube, né? E comente aí abaixo da live. Deixa aí o que você achou da aula, é muito legal. Os comentários de vocês, pessoal. Porque eu sempre falo que vocês comentem. Muitos vídeos que eu faço é através dos comentários de vocês, entendeu? Por quê? Porque eu faço os vídeos para vocês, então. Eu tenho que saber o que vocês querem, o que faz sentido para vocês. Então, a única forma que eu tenho é o quê? Lendo os comentários de vocês, entendeu? Tá com dúvida? Deixa nos comentários. Eu vou ler, tenha certeza. Se eu não ler, minha equipe lê e me passa, entendeu? Então, depois da aula, deixa lá o teu comentário no vídeo que você achou, o que faltou, tua sugestão, que eu fico muito feliz, tá bom? Pessoal, é isso aí. A próxima live, Gesiane, na próxima segunda-feira, às 19 horas. Toda segunda-feira, 19 horas, temos live aqui. Tá bom, pessoal? Se você não quer perder as lives, né? Vai no meu Instagram, arroba, ó, meu Instagram é arroba francês, underline simplificado, tá bom? Underline simplificado. Vai lá e entra no link da bio e se inscreva nas aulas gratuitas para você receber os avisos ou links de todas as aulas para você não perder nenhuma aula, tá bom? Está no meu Instagram, né? Aproveita e me acompanha lá, me manda mensagem lá, a gente troca ideias, que é muito legal. Merci beaucoup, Nívia. Merci beaucoup, Anagal. Merci beaucoup, Tânia. Merci beaucoup, Maria. Merci beaucoup, Gesiane, Maria Lenor. Larissa, deixa eu ver aqui, Maria Cleusa, Maria Laura, Tânia, olha quem apareceu, Newton, ó, deixa eu ver aqui, Eline, José, Rose, Caetano, Ana Bueno, pessoal, todo mundo que compareceu nessa live, meu, muito obrigado. Como sempre, a gente se vê na próxima segunda-feira, às 19 horas, para mais uma aula aqui. Um grande bisou, salut!